Dá licença, tá? Pode ir. Posso ligar o carro pro povo? Tá baixo o vidro aí? Não vai ser complicado. Ah, então tem problema. Tá tudo bem. Melhor ainda, sim. Pode? Pode. Por favor. Pode começar? Vai lá, com X. Calma. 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 Pode dar início? Pode. Tá lendo, tá? Sim, pode ir. Vamos fechar o vídeo aqui. Tá ligado? Vocês ficaram falando, tá? Vou ter que deixar aberto. Não, pode deixar agora sim. É. Nossa, não. É, eu acho que bem. Tem problema? Eu botei a cabeça. Não, tem problema não. Podia ter olhado, tava na televisão. Tudo bem. Mas é pra constatar, né?
coisa, né? Não, não. Tá. Só um adendozinho ali, que o senhor introduziu a linha para segundo, e aí o senhor veio um esticão lá na cidade. Não? A discussão pode ser mais próxima, não em cima, mas um pouco mais próximo. Ou quando o senhor for conversar, tá legal? Obrigado, tá? Parabéns pelo estar dando a bola, tá? Obrigado. Bom dia.